O Ferroviário de Maputo entrou a todo gás na recessão à União Desportiva de Sungo, na sua casa emprestada, o campo do Costa do Sol, situação que desagrada os adeptos do Atlético Vatachani Seca, que colocou uma tarja manifestando a sua insatisfação pela gestão do clube, exigindo inclusive a demissão da direção da coletividade locomotiva. Face à pressão dos adeptos, que também visava a equipa de João Cissano, os jogadores responderam logo aos 4 minutos, chegando ao primeiro golo com Shaquille a aproveitar as facilidades da defensiva dos hidroelétricos, que abriu muito espaço entre os centrais. Os locomotivas poderiam ter alargado a vantagem outra vez por Shaquille, quando apareceu em zona de finalização. Foi por pouco que o meio-campista não conseguiu os seus intentos, que era bizar na partida. O meio-campo e a defesa dos visitantes atuavam que nem uma barragem com comportas abertas, fato que não foi devidamente aproveitado pela equipa da casa. Aos 32 minutos, a União Desportiva do Songo desperdiçou uma grande oportunidade de chegar ao golo quando o capitão jeitoso escorregou e a bola foi parar aos pés de Emanuel, que tinha tudo para violar as redes defendidas por Armando, mas o seu remate saiu a escassos centímetros do poste direito. Na segunda parte, o Ferroviário de Maputo continuou a equipa mais ofensiva, mas sem tirar proveito das ocasiões, como foi o caso de uma jogada em que Paulana fez um bom centro, mas Gibril não teve arte nem engenho para visar a baliza de Valério. O treinador da União Desportiva de Songo mexeu na sua equipa e os jogadores que entraram trouxeram nova dinâmica na forma como o campeão em título atacava, mas faltou rigor como a equipa de Songo desenhava suas jogadas ofensivas. Danito foi um dos jogadores que entrou na segunda parte e fez um centro-remate, defendido de forma apertada pelo guarda-redes Armando, e na recarga John Banda tirou um forte remate que encontrou um cacho dos jogadores locomotivas a rechaçar a bola, que acaba por ser tocada pela mão de Emanuel. Os jogadores do Ferroviário de Maputo optaram muito pelo cai-cai, obrigando a constantes paragens e a quebra do ritmo do jogo. O árbitro Arthur Afinal apenas concedeu 3 minutos de compensação das paragens ao longo da segunda parte, uma má leitura do tempo em que o jogo esteve morto. Eu acho que foi um bom jogo entre duas boas equipas. Foi o campeão nacional e vencedor da taça que desfilaram aqui hoje. Tivemos uma primeira parte muito boa, entramos muito bem. Fizemos o nosso golo merecidamente, podíamos ter feito 2 ou 3, porque o adversário nestes primeiros minutos não conseguia de facto desfeitear os nossos ataques. A nossa equipa não entrou bem na primeira parte, sofremos golos os 3 minutos. Não nos encontramos a primeira parte quase toda, mas a segunda parte já estivemos melhores, dominamos o jogo. Não fomos tão incisivos assim, não criamos tantas oportunidades de golo como tem sido o hábito na nossa equipa. Mas também muito pela forma como o Ferroviário fez. O Ferroviário fechou-se,